Alguma coisa rolando. Os pacificadores têm as melhores mercadorias. Que merda é essa? Você tá tendo um derrame agora? Não, garoto. Eu tô tentando atrair aves de rapina. Que caralho de som é esse que você tá fazendo? É um som de um coelho desesperado. Quando eu era caçador, eu fazia esse som pra atrair lobos, leões, águia e qualquer predador procurando um pouco de coelho para o jantar. Não faz muita diferença hoje em dia. Não tem muitos animais por aí. Por enquanto. E você sabe por quê? O vírus? Indiretamente. Mas os animais não foram infectados de modo como os humanos foram. O vírus destruiu a cadeia alimentar. Humanos em pânico, preocupados em ficar sem comida, mataram e comeram praticamente tudo o que puderam, sem pensar no futuro. Eles devastaram as populações de coelhos, galinhas e perus. E depois foram os camundongos, os ratos e periquitos. Tudo o que não tinha condições de escapar. O alimento tornou-se escasso para os predadores maiores, como lobos e águias. Eventualmente, eles morreram de fome ou partiram para procurar alimento em outro lugar. E foi assim que os animais desapareceram, sobretudo nas áreas urbanas com altas concentrações de humanos vorazes. Esqueça os infectados. Mas será que os animais vão poder retornar para ficar? O mundo continua bem zoado. Verdade, verdade. Mas eu fico aqui grunhindo como um lunático, na esperança de que eles consigam retornar. Quando acontecer, eles vão precisar de ajuda. Que tipo de ajuda eles vão precisar? Pares de acasalamento precisam ser encontrados, sejam eles gaviões ou coelhos. E eles precisam ser criados, de modo como os homens fizeram ao longo dos séculos. Existem muitos homens e mulheres que protegeriam o futuro da humanidade ao proteger os animais desta terra. Se eu encontrasse um ninho de passarinhos ou um coelho com filhotes, eu os protegeria com minha vida. Você fala mais como um fazendeiro do que como um caçador. Ah, eu te garanto que ainda caço corvos, uma vez que ainda são abundantes, infectados por esportes e... E qualquer um que tentar foder com os meus animais. Aqui, tome isso. Espero que você também consiga fazer os animais retornarem. Valeu. Você realmente me fez pensar. Não é lugar pra civis. É um posto avançado dos pacificadores.
alguém viu aquilo? Deixa eu ir embora. Não falo disso pra ninguém. Te peguei agora. Aqueles cretinos teriam me matado se não fosse por você. Valeu mesmo. Malditos renegados. Eles armaram pra mim. Aguenta aí, madame. Ah, isso. Isso. Calma. Tá doendo?
Lembra quem te atacou. Malditos renegados. Eles armaram. É crueldade e frieza demais. Aí, alguém te machucou? Meu filho, abre mão da minha vida por ele. E como é que ele me agradece na velhice? Criando um inferno na minha própria casa. Não aguentei mais, então eu fui embora. Aonde você vai? Ouvi falar de um container abandonado aqui perto. Costumava ser dos pacificadores, mas está vazio no momento. Bom, estava vazio. Quando fui olhar, tinha infectado para tudo que é lado. Que tal eu eliminar os infectados para você? Você faria isso? Posso te pagar? Sim, claro. Onde eu posso te encontrar depois? Vou para a cantina. Prefiro qualquer lugar àquela casa infernal e aquele filho demoníaco. Como um filho faz isso com a mãe? Dependo da misericórdia de estranhos. Não. Sabe do que eu mais sinto falta do mundo anterior à pandemia? O container tá tranquilo. Mãe, vem pra casa. Eu tô muito preocupado com você. A vira-lata que você adotou continua aí? Não fala assim da minha futura esposa, por favor. O nome dela é Silvia.
conhece a menina há uma semana e já tá chamando de esposa? Você nem sabe nada sobre ela. Eu amo ela. Mais do que ama a própria mãe? Eu devo ter sido uma péssima mãe. Viu? Esse jovem bonzinho prometeu arranjar um container pra mim. Pra eu viver meus últimos dias sozinha. Mas mãe... Silêncio! E como foi, meu herói? Já pode se mudar. Toma, seu pagamento mais que merecido. Eu podia ter deixado isso pro meu filho, mas ele não merece nada. Por favor, faz ela criar juízo. Eu não tenho mais de onde tirar forças. Mãe, em primeiro lugar. Você não sabe do que tá falando. Mas ele tem razão. Quem é a pessoa que mais te ama no mundo? Que sempre vai tomar conta de você? Tá bom. Eu vou romper com a Silvia e mandar ela embora. Finalmente. Demorou pra você aceitar. Obrigada. Não faço ideia do que teria feito sem sua ajuda.